Halo, selamat datang di Music Player Collection. Terima kasih telah mengklik video ini. Ada apa hari ini? Ada video dari Putri Aryani. Oke, kali ini video Putri Aryani direaksi oleh guru vokal Brasil. Oke. Nah, ngomong-ngomong tentang guru vokal Brasil, kemarin sudah pernah mereaksi video dari Putri Aryani dan sekarang video cover dari Putri Aryani maksud saya direaksi kembali. Oke, ternyata memang ketagihan ya. Memang benar. Suara Putri Aryani itu membuat kita menjadi telinga kita menjadi ketagihan ya. Setiap hari pun mendengarkan Putri Aryani tidak akan pernah ada bosan-bosannya. Oke, daripada penasaran, daripada panjang lebar, kita langsung menuju ke videonya saja. Let's go. Salve pessoal, Rafa Barreiros aqui, e aqui é o Canto do Zero, hein? Se você não se inscreveu, se inscreva aqui no canal para você não perder os vídeos que eu estou postando aqui no YouTube. E também você pode ativar o sininho da notificação, tá bom? Você que já é inscrito no canal, deixa aquele like, tá? Para ajudar, para a gente poder impulsionar os vídeos e as análises aqui também. Ok. Eu vou fazer hoje mais uma música da Putri Aryani, cantando a música do Queen, de 1975, que é talvez a obra-prima do Queen, que é o Bohemian Rhapsody, né? Me pediram bastante e a gente vai lembrar que provavelmente o Gabriel Henrique vai enfrentar a Putri Aryani, que é da Indonésia, que é muito boa nas finais. Então vamos fazer essa análise juntos aqui e eu espero que você coloque o que você acha depois. To me, Mama, just kill a man, put a gun against his head, put my trigger now, he's dead, Mama, life had just begun, but now I'm gonna throw it all away. Primeiro que é a primeira vez que eu vejo uma interpretação assim do Bohemian. Já ouvi várias assim parecidas com a do Queen, umas mais acústicas, mas com essa pegada mais angelical, é a primeira vez que eu escuto. E é muito bonito. Essa menina, pessoal, ela é muito boa. Mama, didn't mean to make you cry if I'm not. Vocês viram como ela usou mais espaço do trato vocal? Cry, mais pesado, né? Ela é bastante esperta. Lembra que o trato vocal, que é esse espaço que você tem aqui, ó, da altura das suas pregas vocais, aqui da tua laringe até o final da tua boca, esse é o lugar nobre da vibração, tá? Esse não é nariz, não. O lugar nobre da vibração é no trato vocal. Isso já foi descrito pela ciência muitas vezes. Back again this time tomorrow, carry on, as if nothing really matters. Olha como ela toca lindo. But it's aching all the time. Goodbye, everybody. I've got to go. Gotta leave you all behind and face the truth. Sometimes wish I'd never been born at all.
Just gotta get out, just gotta get right out of here. Nothing really matters, anyone can see. Nothing really matters, no. Meu Deus do céu. Ok. Que coisa linda. Bom, ela tem bastante recursos técnicos, sim. Ela tem uma pegada de canto-autor. O que seria canto-autor? É aquele que compõe e canta sua própria música. Por exemplo, aqui no Brasil a gente tem vários, vou dar um exemplo no Brasil, o Djavan, por exemplo, é um deles. E nos Estados Unidos o John Mayer é outro exemplo. Cantores que cantam 90% do tempo as músicas que eles compuseram. Essa música não é dela, claro, mas ela cantou no America's Got Talent, ela cantou uma música dela, muito legal. Então ela tem uma pegada de compositora também. Isso é uma coisa para a gente poder levar em consideração na disputa com Gabriel Henrique também. Tem outros fatores que vão se juntando. Obviamente, o Gabriel Henrique, ele é um cantor dotado de extrema capacidade técnica, muito maior do que a da Putrediani, tá? Mas as coisas ali na competição, elas vão começando a se equilibrar, e é isso que eu quero deixar para vocês que são da Indonésia. Um grande abraço para vocês. Meu canal tem muita gente da Indonésia. Um abraço, um beijo. Vocês são campeões, cantam muito, os seus cantores são muito bons. Kakrakan, Putrediani, e tem outros cantores muito bons da Indonésia também. Os asiáticos são incríveis, né? Aqui no canal a gente tem da Coreia, a gente tem o BTS, a gente tem a Soyoung, o Forestella, a gente tem gente boa de todos os lados, né? O Zou Chen também, que é chinês, e o nosso grande Dimashco da Ebergian, incrível, Kazaki. Gente, é um negócio complicado. Eu acho muito lindo as coisas que ela faz e, principalmente, a dinâmica musical que ela tem tocando e cantando. A dinâmica é muito incrível, isso conta demais, essa dinâmica. E também os arranjos vocais são muito bem pensados. Ela não é uma cantora que tem uma fraseologia, né? Ela fica fraseando a música inteira, diferente de outros cantores. Ela é mais econômica, mas é uma grande cantora. Pela idade também, é uma coisa assim incrível. Com 17 anos é incrível. Eu quero saber o que você acha da Putrediani e quais as chances que ela tem de ganhar o America's Got Talent contra o nosso querido e amado Gabriel Henrique, tá bom? Independente da competição, os dois são grandes cantores, né? São grandes músicos, tocam muito bem, cantam muito bem, e isso faz bem pra gente, né? Música boa, acho que o nosso Brasilzão tá precisando de música boa. Se você concorda comigo, diz aí. Se você não concorda também, mande os seus argumentos aqui nos comentários, tá? Ajude compartilhando esse vídeo aí nos seus grupos de WhatsApp. E se você não é inscrito, de novo, se inscreva aqui no canal para a gente chegar a 70 mil. E também, se você gostou do meu trabalho, você pode me apoiar aqui no link do PayPal. E também você pode fazer um curso de canto comigo, que se chama Canto do Zero, que está aqui na descrição, tá bom? Vou postando mais coisas, tem bastante coisa que eu estou preparando aqui sobre esses cantores, outros cantores também, que eu estou produzindo material.
e também sobre a competição do AGT, que está vindo aí brevemente aí às finais, tá bom? Fiquem com Deus, um abraço e a gente se vê na próxima. Valeu, tchau! Tchau! Oke, sobat YouTube, demikianlah reaksi dari guru vokal asal Brasil ya. Kita bersama-sama menonton tadi dan mendengarkan seperti apa guru vokal Brasil mengomentari video dari Putri Aryani. Oke. Dan Putri Aryani adalah sebuah malaikat kecil yang sangat luar biasa ya. Multi talent dan suaranya juga apa ya, membuat orang itu menjadi ketagihan ya. Seperti saya bilang tadi di awal bahwa suara Putri Aryani memang membuat ketagihan ya. Semua orang akan ketagihan ketika mendengar Putri Aryani. Akan berkali-kali pun tidak akan bosan mendengarkan Putri Aryani. Terima kasih kalian semua yang sudah mengeklik video ini dan menontonnya sampai habis. Semoga kalian sehat selalu, panjang umur, dan dilimpahkan rezekinya. Bagi kalian yang mau menonton video resminya dari guru vokal ini, nanti saya akan tautkan link di kolom deskripsi. Sampai jumpa kita di video berikutnya.